The value of commercial office buildings all across the country is dropping as people work from home. Those buildings support the balance sheets of banks all across the country. What is the likelihood of another real estate-led banking crisis? I don't think that's likely. We looked at the larger banks' balance sheets, and it appears to be a manageable problem. There's $1.5 trillion of debt maturing on commercial real estate and then by 2025. So sellers are not realizing how much their properties have lost value, and they're not willing to dump their properties yet because they haven't felt enough pain. They're about to start feeling pain. These lenders are spooked, and it's going to be ugly. I mean, it's going to be at least as bad as 08-09. There's some smaller and regional banks that have concentrated exposures in these areas that are challenged, and, you know, we're working with them. And go back to New York Community Bancorp, as we've been tracking that throughout this week. Now, this comes after the regional bank suffered a week-long plunge in its stock, plus a credit downgrade from Moody's, the turmoil stoking concerns about the industry's vulnerability to commercial real estate troubles. Yes, I do have a concern about commercial real estate. I'm concerned. I believe it's manageable, although there may be some institutions that are quite stressed by this problem. The big worry with these things is when you have a stock that's down 40% one day, another 10% the next day, has lost half its value, it shakes confidence in the market. And the risk is this can become a bit of a self-fulfilling prophecy. And that's when we start worrying about the broader issues. So far, the issues tied to New York Community Bank are tied to a bigger problem in the market, the commercial real estate market. You believe it's a manageable problem? I think it appears to be. We're not going to see bank failures across the country as we did in 2008. I don't think there's much risk of a repeat of 2008. Certainly, there will be some banks that have to be closed or merged out of existence because of this. That'll be smaller banks, I suspect, for the most part. Menos de um ano após uma crise bancária que, apesar de curta, provocou três das quatro maiores falências bancárias da história americana, além do resgate emergencial do segundo maior banco da Suíça e um dos 20 maiores da Europa, a eclosão de uma nova crise bancária parece ser iminente depois que, na última semana, um importante banco americano anunciou um enorme prejuízo e assustou os mercados, provocando uma queda generalizada das ações do setor bancário. Neste vídeo, vamos mostrar em detalhes o que está acontecendo, qual a origem do problema e evidenciar como esse não é apenas um caso isolado, mas sim uma séria ameaça que tende a se alastrar por todo o sistema financeiro global nos próximos meses, razão pela qual o mercado tem entrado em pânico nos últimos dias. O vídeo de hoje é patrocinado pela Morgantes Metais, uma empresa focada em oferecer metais e joias preciosas de alta qualidade a um custo acessível. No mundo de hoje, em que a perda do poder de compra se tornou uma constante, encontrar formas de preservar o seu patrimônio e se proteger das instabilidades geradas por políticas econômicas irresponsáveis se tornou uma necessidade básica. Ao longo da história, nenhuma classe de ativos mostrou melhor capacidade de realizar tal feito como os metais preciosos, e com a Morgantes Metais, você descobrirá que comprar ouro e prata cabe no seu bolso, sendo a única no Brasil a vender barras de prata de 1 grama. Mais do que ouro e prata, na Morgantes você também encontrará joias diferenciadas, além de serviços como gravações a laser, purificação de metais preciosos e pedidos personalizados. Confira mais no site morgantes.com e use o cupom Econofácil para ganhar 5% de desconto na sua compra. Em abril de 2023, alertamos aqui no canal sobre como o setor imobiliário comercial americano se tornou uma enorme bomba relógio que está prestes a explodir e que tem o potencial de dizimar uma enorme parcela do setor bancário americano. Em resumo, após 2020, com as taxas de juros em zero e a economia inundada de liquidez, os bancos concederam uma enorme quantia em empréstimos para incorporadoras que desejavam construir novos projetos e para donos de prédios comerciais que resolveram hipotecar suas propriedades, o que provocou um enorme crescimento do setor. Assim como aconteceu com os empréstimos subprimes antes de 2008, muitos desses empréstimos foram securitizados e vendidos, sendo espalhados para todo o sistema financeiro global. Todavia, com o decorrer dos meses, os cheques de estímulos distribuídos pelo governo, além da popularização do home office,
fizeram com que muitos trabalhadores americanos não voltassem ao trabalho presencial, o que inevitavelmente diminuiu a demanda por escritórios em prédios comerciais, com muitas empresas não renovando seus contratos de aluguel. Isso tem feito a taxa de vacância dos prédios comerciais explodirem por todo o território americano. Com os escritórios cada vez mais vazios, os preços desses prédios comerciais começaram a despencar e, consequentemente, a renda proveniente dos aluguéis dos escritórios tornou-se cada vez menor. Ao mesmo tempo em que isso acontecia, o Fed deu início ao seu aperto monetário mais agressivo das últimas décadas, o que obviamente tornou a oferta de crédito menor e os juros de empréstimos imobiliários bem mais caros. Hoje, os donos dos prédios que contraíram empréstimos vultuosos com taxas de juros em 0% e com o setor imobiliário em plena expansão, hoje estão sem a renda dos aluguéis, com seus prédios extremamente desvalorizados e pagando os juros mais altos dos últimos 20 anos, de modo que, em muitos casos, o valor total dos empréstimos tornaram-se muito maiores do que o valor do imóvel em si. Em tal contexto, o pagamento dessa dívida torna-se inviável, o que tem provocado uma onda de inadimplência desses empréstimos. Há quase 3 trilhões de dólares desse tipo de empréstimo nos balanços dos bancos americanos, dos quais 70% estão concentrados nos bancos regionais, e um desses bancos tornou-se o centro das atenções do mercado recentemente. O New York Community Bancorp é uma holding bancária que, apesar de regional, é uma das 100 maiores instituições bancárias dos Estados Unidos. A grande maioria dos empréstimos realizados pela instituição são empréstimos imobiliários multifamiliares ou comerciais na cidade de Nova York, e essa é a origem do seu problema. No último dia 31 de janeiro, a instituição anunciou um prejuízo gigantesco nos últimos 3 meses de 2023, no total de US$252 milhões, por causa da sua exposição ao setor imobiliário comercial. Além disso, a holding bancária também anunciou uma redução drástica do seu dividendo de 17 centavos para 5 centavos de dólar por ação, e ampliou o montante de reservas para perdas de US$62 milhões no trimestre anterior para US$552 milhões, em uma decisão que visa preparar o banco para o iminente agravo da crise na área de escritórios. Como resultado, a ação do banco caiu mais de 60% desde a divulgação do prejuízo, o que fez sua ação atingir o patamar mais baixo dos últimos 27 anos. Como consequência, já no dia 6 de fevereiro, a agência de classificação de risco, Moody's, se tornou a primeira agência a rebaixar a classificação de crédito do banco para o status de lixo, alegando preocupação com a exposição da instituição ao setor imobiliário comercial. Como dito anteriormente, quase 70% dos empréstimos relacionados ao setor imobiliário comercial estão concentrados nos bancos regionais americanos. O fato de um dos maiores bancos regionais estar à beira da falência por conta do aumento da inadimplência de empréstimos do setor imobiliário comercial acendeu o sinal de alerta nos mercados, de que tal situação pode escalonar rapidamente e se tornar uma crise generalizada entre os bancos menores. Não por acaso, a queda das ações do NYCB também arrastaram para baixo as ações de seus pares devido ao medo generalizado sobre a real situação do setor bancário regional. O índice KBW, que mede o desempenho dos bancos regionais americanos, caiu cerca de 12% no mesmo período, mesmo com os analistas destacando que os problemas do NYCB são caso isolado. Mas a verdade é que a deterioração do setor imobiliário comercial está avançando, e muitas outras instituições estão apresentando prejuízos relacionados à exposição ao setor de prédios comerciais americanos. O temor agora é de que um eventual colapso do setor provoque um efeito dominó que se espalhe o mundo afora, o que já parece estar acontecendo. Num sinal de repercussão global, no dia 1º de fevereiro, o Alzora, 16º maior banco do Japão, registrou seu primeiro prejuízo líquido anual em 15 anos, devido a perdas com empréstimos para prédios comerciais nos Estados Unidos. De maneira semelhante, no dia 7 de fevereiro, um banco alemão também relatou perdas por conta de sua exposição ao setor imobiliário comercial americano, aumentando os receios sobre um contágio mais amplo no setor financeiro global. Entretanto, tal medo não é particularidade de bancos menores. Grandes instituições também estão se preparando para perdas relacionadas ao setor imobiliário comercial, como é o caso do maior banco da Alemanha, o Deutsche Bank, que afirmou no último dia 4 que alocou US$123 milhões durante o último trimestre para absorver possíveis inadimplências em seus empréstimos imobiliários comerciais. Em um vídeo recente, mostramos como a falta de liquidez tem se tornado evidente no sistema financeiro americano, o que tem colocado em xeque a promessa de finalizar o BTFP em março.
Neste contexto, de acordo com o site Zero Hedge, mesmo com o auxílio dessa ferramenta de resgate, os bancos regionais estão cada vez mais próximos dos níveis de liquidez que resultaram na quebra do SVB em março do ano passado. E sem o BTFP, esses bancos estariam literalmente insolventes, enquanto os grandes bancos americanos seguem nadando em plena liquidez. Avaliando este cenário, parece ser nítido que uma onda de falências de bancos menores terá início em breve, com esses bancos menores sendo engolidos pelos grandes bancos, concentrando cada vez mais o setor bancário americano nas mãos dos grandes players do setor financeiro. Mas se você não confia no meu julgamento, acredite em Jerome Powell, atual presidente do Fed, cuja função exige que ele seja o mais otimista possível em suas declarações, mesmo que seu otimismo seja baseado em mentiras, da mesma forma em que seus antecessores sempre fizeram. No último final de semana, em entrevista a um popular programa de TV, Powell afirmou que os problemas no setor imobiliário comercial estão apenas começando e que muitos bancos terão de quebrar ou serão fundidos com outros bancos no futuro próximo. A eclosão de uma nova crise bancária está se tornando evidente. Suas consequências serão severas e tenderão a mostrar sinais cada vez mais frequentes daqui em diante, com bancos relatando prejuízos milionários com empréstimos imobiliários comerciais, não apenas no sistema financeiro americano, mas em todo o mundo. Não é possível afirmar qual será a proporção dessa crise, mas parece cada vez mais evidente que a narrativa de um pouso suave não passou de um sonho distante. Se você gostou do conteúdo, então deixe o seu like, inscreva-se no canal e considere se tornar um membro do Econofácil. Caso queira receber maiores informações sobre a economia mundial e o mercado financeiro, acesse o canal Econofácil no Telegram.